Eu lembro. Ela comprou duas contas até nesse dia. Ela comprou ali o Hungry e comprou a outra 150, 148. Nessa época aí ela gastou uma grana aceitável, tá? Ela tava muito animada com os jogos, vocês animou muito ela, tá? Ela tava quase parando, tava bem devagar. Essa guerrinha aí animou ela pra caralho, mano. Foi essa guerrinha aí que animou ela, a ponto dela ir pro SA, tá ligado? Tava animadaça nessa época. O que ela mais pedia era pra poder o Prisma invadir um servidor dela, mano. Ela falava isso todos os dias, mano. Pra ela não ter que ir atrás da revanche, pra revanche vir até ela. Quando deu com a Aurélio pulou no servidor lá do Vanin, que ela viu aquilo, mano. Ela largou o Mamas na hora pra pular com a conta dela no servidor, porque ela sabe, né, que eles jogam junto. Foi da hora, foi da hora. Foram bons momentos no jogo. Mas bulinou o Aurélio, hein, mano. Nossa, mano. Vai bulinou o Aurélio ali, tá? O Vanin também, mano, ele é um excelente criador de conteúdo. Podem falar o que quiser, mano. O Vanin no World Boss com o boneco no alto, comendo um bolinho com as pernas em cima da mesa. Filho de uma puta chato, mano. Que cara bom, mano. Esse é um dos melhores cortes desse jogo, mano. Acho que é no Abismo Carmesina, summonando com o boneco no automático, comendo um bolinho, tá ligado? Muito bom, mano. Pode falar o que quiser, mas o Vanin ali, mano, tava dedicado à causa. Vanin foi injustiçado? Não, não é pra tanto. Ele também não é um santo. Ele também não é um santo. Ele também não é um santo. O Vanin gostava de um baúzinho. Todo mundo sabe. Ele sabe disso também. O Vanin era rei louco, pô. Ele sabe disso. Tem muita história nesse jogo, se você for ver, né? São 2 anos pilotando contas que praticamente. Pô, eu dei sorte nisso com o Ami, né? A Hungry era guerrilheira, óbvio, tava em todas as guerras, todos os campos possíveis, então, tipo, foram muitos bons tempos, né? Tava em todos os bagulhos. O Ami, visivelmente, é a mesma coisa, tá ligado? Então eu dei sorte, mano. É 2 anos jogando, pilotando, que é 2 anos que eu poderia só jogar em momentos em servidores PvE, né? Se fosse um Lilo da vida, amador. Dei sorte, mano. Joguei as garrinhas legal todas, mano. Todas, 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 todas. Ganhamos umas, perdemos outras. Às vezes as guerras que a gente perde é as mais divertidas, mano. Os pacotes mais fortes de Nightcrawls não estão disponíveis em real, mas agora você pode adquiri-los e ainda com desconto. São mais de 300 tiros de montarias, mais de 100 buffs PVS, mais de 100 buffs PVPs, com mais de 300 tiros de visual de arma, de 13 a 27 mil diamantes. Tudo isso num preço muito mais acessível. Trovax do Mira para o Nightcrawls, auxiliando em sua progressão. Acesse o link do Discord na descrição e garanta logo seu pacotinho com desconto.